beijo na mão. De longe, avistei aquela criatura. Mesmo distante, era possível interpretar o teu olhar. Na face, uma expressão suave, telepaticamente nos comunicava. A tua alma saltava do corpo físico. Com clareza, eu vi a clarividência de sua aura. Diante de mim, um ser inesquecível. Inesperadamente, a criatura beijou a minha mão. Um beijo que ficou registrado na minha alma. Um texto de Diogo José Caetano na voz de Maílson Alves.